Alô? E aí, comércio? Você ficou sabendo da última? Finalmente, o júri da humanidade resolveu colocar o Natal de Jesus na parede e tirá-lo de circulação. Sim, eu vi. Ele já está ultrapassado mesmo. Imagina que ainda tem gente que dá importância para o nascimento de Jesus. Ah, isso não traz alegria a ninguém, sabia? Sem presentes e comida, essa data não seria nada. Passaria desapercebida. E você também foi convocado como testemunha? Sim, vai ser moleza. Esse o Natal do nascimento de Jesus vai perder de lavada. Então, nos vemos na audiência. Que vença o melhor. Até lá. Até. Estamos aqui reunidos para mais uma audiência no Tribunal da Humanidade. Esse é um tribunal especial com critérios de julgamento só dele. As decisões que saem daqui são definitivas, diferentes de outros tribunais do mundo. Para tanto, convocamos um representante de cada continente para validar uma das decisões mais importantes de todos os tempos e para toda a humanidade. Se apresente o advogado de acusação. Se apresente o advogado de defesa. Obrigado, doutores. Agora que se apresentem os jurados. Eu represento a África. Eu sou o terceiro maior continente da Terra, ficando apenas atrás da Ásia e das Américas. Eu sou a América, segundo maior continente do mundo. Sou composta por três partes: América Central, América do Norte e América do Sul. A minha área de extensão é de 42 milhões de quilômetros quadrados. E alguns dos meus países são Brasil, Canadá e Estados Unidos. Eu represento o continente asiático. Dos 10 países mais populosos, 6 estão na Ásia: Índia, China, Paquistão, Bangladesh, Japão e Indonésia. Eu represento a Oceania, é o menor continente, composto de 10% de ilhas e 90% o país da Austrália. Eu represento a Europa, a maior potência econômica do mundo. Ela tem aproximadamente 10 milhões de quilômetros quadrados. Segundo a mitologia grega, Europa foi uma mulher muito bonita e que despertou o amor dos Zeus, o deus rei do Olimpo. Dentre os seus diversos países, encontra-se na Europa a Inglaterra, a Alemanha, a França, a Grécia, a Espanha. Muito bem, vamos proceder agora ao histórico desse julgamento.
Há 2000 anos houve um fato que iniciou a comemoração do Natal, o nascimento de Jesus chamado Cristo. Mas, após todo esse tempo, ao que parece, a humanidade passou a cultivar outros significados para esta data, de maneira que este, o nascimento de Jesus, aparentemente não é mais o motivo real de estarmos comemorando esta data. E por isso estamos aqui nesse Tribunal da Humanidade. Para que não haja mais dúvidas e confusões na mente das pessoas em relação a isso, ouviremos algumas testemunhas que serão arguidas pelos senhores advogados e sairemos daqui com apenas um veredito, de maneira que o Natal em todas as partes do mundo terá um só significado. Um significado universal e que deverá ser ensinado a todos. Peço que todos se assentem, tomem os seus lugares para iniciarmos os nossos trabalhos. Vamos começar chamando a primeira testemunha. Escrevente, por favor. Escrevente, por favor, a primeira testemunha. Certo. A primeira testemunha é o Dr. Comércio. Muito bem, que entre o Dr. Comércio. Promoção, promoção, promoção! Atenção, atenção! Tudo muito baratinho, muito baratinho! Compre, compre, compre! Sim, você compra, sim, você fica feliz! É a super promoção! Ei, quem quer dinheiro? Ei, quem quer dinheiro? Compre, compre, compre! Tudo muito barato, nós temos é de tudo aqui para você! Basta apenas querer que nós temos aqui! Nós temos aqui o Bob Esponja original! Nós temos aqui a Peppa, fala com eles, Peppa! Tudo super original para você comprar. Você compra, você fica feliz. Esta é a Mega Ultra Black Friday, Sunday, Monday, enfim, Black Year. Para você, compre, compre o que você quiser. O senhor quer comprar alguma coisa? Não, senhor. Por favor, assuma logo o seu lugar. Opa. Desculpa. Respeite esse tribunal. Desculpa, senhor. Excelentíssimo. Senhor, não. É isso mesmo. Vamos passar, então, à arguição do advogado de acusação. Tem a palavra. Boa noite, doutor Comércio, senhores jurados, a todos presentes. Senhor Comércio, eu gostaria que o senhor esclarecesse para todos os presentes qual é a melhor época do ano para o senhor, por favor. Melhor época do ano no comércio? Sem dúvida, o Natal. Certo, certo. Eu gostaria que o senhor esclarecesse melhor para todos os presentes, por que o Natal é a época do ano mais importante para o senhor? Bom, é o Natal que as pessoas saem para comprar, é o Natal que as pessoas ficam mais felizes, não é? As pessoas vão lá e compram no Natal, recebem 13º, olha que maravilha, férias, 1/3 de férias, e aí, para que pagar aquele negócio de IPTU, IPVA, IPTAPIB, não, matrícula de criança, não. O legal é comprar. É você ir lá na loja, ir no shopping. Então, essa época do ano é um pouquinho cheio, pouquinho, domingo, assim. Mas é gostoso, porque você compra, você gasta, gera novos empregos, as pessoas vão lá, começam a trabalhar e, quem sabe, até são efetivadas. Sem dúvida, melhor época do ano para todo mundo é o Natal e, principalmente, para o comércio. Certo, certo. Então, eu gostaria que o senhor me esclarecesse mais uma dúvida. O senhor acha, então, que é o Natal que depende do comércio ou o comércio depende do Natal? Natal depende do comércio? Ah! O Natal depende do comércio. Raciocina comigo. Olha lá. 1, 2, 3. Vamos pensar. Pensar, ó. 24 de dezembro. Visualiza. À noite. Hã? Árvore de Natal. Ok? E aí, você chega lá, à meia-noite, cadê o presente? Não tem. É uma noite comum, não é?
Imagina, 24 dezembro sem presente. Ah, vira uma coisa comum, né? Mais uma noite se passou. Por isso tem que ter presente. As pessoas têm que comprar, pôr presente lá e presentear as crianças. As crianças ficam felizes. Os adultos ficam felizes. Todo mundo fica feliz porque ganha presente. Né? Aliás, por falar nisso, eu tenho aqui, olha para o senhor, uma fita VHS de última geração. Perceba o senhor, olha que maravilha. Aqui, por favor, ó, fita VHS, Seu comércio, por favor. O senhor quer uma fita VHS? Por favor, não, senhor. Ah, tá, desculpa. Mantenha a compostura, sim, por favor. Sim, senhor. Seu advogado, mais alguma pergunta? Não, meritíssimo. Mediante esse relato, eu não tenho mais perguntas. Muito bem. Então, vamos passar agora ao advogado da defesa do Natal do Senhor Jesus. Meritíssimo, senhores jurados, senhores presentes a esse tribunal, data venia vá a fala do meu nobre colega e desta testemunha, eu quero dizer da grande falácia que se faz em relação a esta data, ao se impor à sociedade de que presente, de que comprar e comprar e comprar, é que traz a alegria do Natal. Mas, senhor comércio, o que é que o senhor me diz de, apesar das pessoas comprarem, comprarem, ganharem, ganharem presentes, a tristeza continua, o vazio, as pessoas são insaciáveis, você pode dar tudo, que elas não vão estar satisfeitas? O que é que o senhor me fala a respeito desse vazio e dessa tristeza que muitos sentem nesse dia, mesmo com tantos presentes comprados, mesmo com a mesa farta, ainda parece que as pessoas continuam tristes. Empresas e negócios são montados, o senhor falou em empregos, são gerados, mas e depois, quando termina essa fase ilusória de compras e compras, como é que ficam aqueles que não puderam comprar e não ganharam, e são atacadas por um sentimento de inveja e de tristeza profunda por não terem comprado e não terem recebido nada? Ademais, quando compram e não pagam, os seus nomes são expostos ao SPC, ao Serasa, perdem o crédito, perdem a honra. O que é que o senhor me diz a respeito? Ora, quantas perguntas, né? Bom, vamos lá, vou tentar lembrar de algumas. Você falou do negócio do SPC, né? Isso aí não tem problema, porque é o seguinte, no Natal tem muitas promoções, né? Veja o senhor. Você vai lá nas Casas Bahia, compra com carnê das Casas Bahia, paga em 12 vezes. Aí, vira a rua lá, vai na outra rua, no ponto frio, compra em 12 vezes. Atravessa a rua, vai no Magazine Luiza, compra em 12 vezes. Ou seja, esse negócio de ir para o SPC é tudo mentira, porque as pessoas não sabem parcelar, tem que saber parcelar, comprar em várias lojas e parcelar. Agora, se não me recordo, você falou falécia, falásia, enfim, não sei o que é isso aí, mas enfim, aquele negócio das crianças, né? Ah, bom, as crianças não ganham presente, ficam tristes, as crianças pobres não ganham, ah, bobagem, compra uma bolinha, ó, tem a Peppa aqui, inclusive, ó, é uma graça, as crianças adoram, os cachorrinhos adoram, né? Compra lá para as crianças, dá qualquer coisa para as crianças, elas ficam felizes, né? E os empregos, as pessoas ganham emprego, e depois são promovidas, olha quantas coisas maravilhosas, né? Enfim, dá para parcelar, dá para, enfim, fazer um monte de coisa. Inclusive, eu estou aqui vendendo aqui um celular, se o senhor quiser comprar. Viu? O senhor estava interessado, tem um celular. Por favor, doutor Comércio, novamente. R$3.000 e liga. Doutor Comércio, por favor. Protesto. Por favor, já lhe pedi, não quero nada, já lhe pedi para manter a compostura. Meritíssimo. Eu tenho provas documentais de que o comércio nada tem a ver com o verdadeiro Natal. Bom, então vamos a essas provas. Onde elas estão? Eu vou mostrá-las. Gente, agora é a melhor parte. A parte do amigo secreto.
sozinho, cada um pega um. Cada um pega um. Ah, espera eu tirar uma pessoa legal dessa vez. Tirar nada de chinelo. Vai tirar você mesmo, hein, ó. Lembrando que o limite mínimo... Se eu tirar, vou tirar presente pra mim. Não, não. O limite mínimo é R$50, o mínimo, hein? Pelo amor de Deus. Ninguém quer ver. Nossa! Gente, nada de chinelo, nada de sensacional. Você gostou do seu? Nossa, eu queria tirar. Era aqui eu queria. Legal. Top, hein? É amigo secreto mesmo ou é amigo da onça? Amigo secreto. Vai pisar na boca. Lembrando que o mínimo é R$50, hein? O mínimo. É, R$50. Presente bom, hein? Presente bom. Quem me tirar, eu calço 38, hein? Pelo amor de Deus. Já vou avisando. Eu quero um presente fácil. Uma baqueta Vic Furt 7A. Aí sim. Aí sim, sim. Eu quero um Xbox. Aí sim. Um iPhone 6 pra mim tá bom, eu acho. Legal, legal. Nossa. Pedro, você vai pegar o quê? Secreto, ele usa óculos. Quem será? Meu amigo secreto tá com o mesmo problema que eu aqui. Que legal, nossa, deve ser o mesmo que eu pedi, gente. Bom. O meu amigo secreto é uma pessoa que eu gosto muito, que trabalha com a gente há muito tempo, e é o Ícaro! Legal, obrigado. Vai lá, Ícaro. Meu amigo secreto, aquela pessoa que adora um rosa. Sobrou dois. Opa! Aê! Abre! Você puxa no fundo. Aposto que é 24 pares de meia. Deixa eu abrir pro meu presente, poxa. Aê! Nossa! Aê! Legal! É? Nossa! Foi difícil encontrar o presente. Mas você vai gostar, cara. É bem legal. É sua cara. Que ajuda aí? Minha avó sempre quis uma. Sua cara, cara. Muito legal, né, gente? Muito legal. Parabéns. Pelo menos acertou no presente. Nossa, R$50 uma caneca dessa, eu tô desconfiado. Deve ser de ouro, mas... coisas básicas, como a matrícula da escola das crianças, IPVA, IPTU e algumas multas de carro que agora não vem ao caso falar sobre. Enfim, eu devia ter pago essas coisas, mais a fatura do cartão de crédito, que aliás vem um pouco salgada esse mês, mas, gente, não me julguem. Bom, a intenção até era pagar essas coisas, mas eu passei no shopping antes, aí já viu, né? Gente, tava tudo em promoção, tudo tão baratinho. Ai, quando eu vi, já tinha comprado presente pra mim, pras crianças, pros meus pais, pro meu marido. Comprei até pra minha sogra. O problema é que o dinheiro acabou e as coisas que eu comprei não tem como devolver. E agora, meu marido tá louco atrás de mim e eu tô aqui foragida da minha casa com essa imagem toda embaçada e com essa voz de patinho.
Meritíssimo, diante dessa efusante alegria, esfuziante alegria que o doutor Comércio nos apresenta, eu não tenho mais perguntas. Muito bem, então a testemunha está dispensada. Escrevente, quem é a próxima testemunha, por favor? Escrevente, a próxima testemunha, por favor, quem é? Deixa eu ver aqui. Oi, escrevente. A próxima testemunha é a senhora Igreja. Senhora Igreja. Que entra então a senhora Igreja. Onde está? Advogado de defesa do Natal do Senhor Jesus. Senhores jurados, meritíssimo, senhores presentes, senhora Igreja, a senhora sabe da importância do seu testemunho aqui diante dos jurados, e porque, como é do seu conhecimento, o Natal está sendo questionado e tem sido colocado até em julgamento nesse tribunal. Pois, como a senhora bem sabe, o Natal tem sido deturpado ao longo da história. E o seu testemunho é extremamente relevante para consertarmos esta história. Pois a senhora tem respostas verdadeiras a dar para convencer o nosso júri, para convencer as pessoas que estão presentes, para convencer o mundo. Por favor. Diga-nos, qual é o verdadeiro propósito do Natal? Meritíssimo, senhores jurados, senhores advogados, a todos que estão aqui presentes, boa noite. Eu fui convocada a estar nesse júri para relembrar que a vinda de Jesus ao mundo, um grande presente que Deus deu à humanidade. E este presente não perde seu valor e nem a graça no dia seguinte. Um presente que não deixa, viu, seu Comércio, ninguém endividado o ano inteiro. Ao contrário, é um presente que nos enriquece, nos traz paz, alegria, amor. E principalmente, escutem bem, principalmente a salvação. Natal é Jesus. Um presente que Deus enviou ao mundo em forma de homem para reconciliar Deus com o homem e trazer a todos a sua salvação. Mas infelizmente, senhora Igreja, o Natal tem sido lembrado apenas uma vez por ano e de forma totalmente deturpada, a ponto de as pessoas estarem confusas do que significa esta festa. E essa maneira equivocada e deturpada tem causado muito estrago em meio à sociedade. Eu gostaria de saber o que é que a senhora está fazendo para mudar esta realidade, para impor uma nova ordem espiritual às pessoas. É por isso que eu tive a questão de estar aqui, para falar para todos que nós temos o compromisso de ensinar protesto, e viver protesto. A palavra de Deus. A testemunha está mentindo. Verdade, a testemunha está mentindo. Argumento. Ela está ordem. Mentindo. Mais que advogado, mais mal educado. Ordem, senhora Igreja, por favor. Senhora Igreja, presente o seu protesto, advogado. A senhora disse que vocês se reúnem, que vocês cantam, sim, que vocês planejam. Sim. Imagina até que orem pelos necessitados, sim, pelos enfermos. Com certeza, lógico. Senhora Igreja, não me venha com falsidades.
Esse Natal de Jesus, uma vez por ano, onde as pessoas se reúnem e fazem tudo isso uma vez por ano. Isso é fácil. Fazer isso uma vez por ano, até minha avó Amélia, se fosse viva, faria. Por favor, não venha com mentiras aqui. Isso é um tribunal sério. Por favor. Ordem, ordem, por favor. Igreja, vamos orar por esse advogado. Ele precisa se converter. Eu vou lhe provar que no Brasil, em São Paulo, em São Bernardo do Campo, há uma igreja chamada Borda do Campo. E ali nós trabalhamos para que o Natal não aconteça somente uma vez por ano, mas todos os dias, para alegrar a vida das pessoas, para mostrar e falar e dizer que Jesus é o Natal. Bom, não adianta ficar falando, eu já vi isso, né? Eu vou grudar nos seus cabelos. Não adianta. Senhora igreja, por favor. Desculpe, eu me exaltei um pouco, me desculpe, mas com um advogado desse... Igreja italiana. Senhor juiz, igreja sanguínea. Eu estou sendo ofendido, senhor juiz. Eu que estou sendo ofendida. Não, mas sabe quanto silêncio. Eu demorei para ter esses cabelos. Não tenho mais nada para falar. Eu vou comprovar isso. Então tragam as... mostrem as provas. Ministério de Missões. Ministério de Ensino. Ministério Infantil. Berçário. Bola na rede. Senhor juiz, eu ignoro essa testemunha completamente e eu reafirmo que esse Natal de Jesus, cheio de amor, paz, é uma mentira. Muito bem, muito bem. A testemunha está dispensada. Vamos ter um breve recesso para acalmar um pouco os ânimos, principalmente da igreja. Está alterada.
Muito bem, muito bem. Silêncio no tribunal. Levem as crianças, por favor. Vamos continuar, então. Por favor, já foi pedido para você desligar o celular. Escrevente, é você? Por favor, escrevente. Vamos retornar. Silêncio no tribunal. Escrevente, a próxima testemunha, por favor. Mas já não tinha acabado? Não, não acabou. Ah. Nem chegou na metade, eu estou cansado. A próxima testemunha. A próxima testemunha é a dona Ceia. Que entre a dona Ceia, por favor. Ela veio? Dona Ceia, onde está? Quero acordar bem cedinho, fazer um lanchinho, laranja, café, leite e pão. Quero também chocolate, iogurte, abacate, biscoito, presunto e melão. Quero comer toda hora uma torta de amora, bolinha de anis ou caju. Eu gosto mais de torrado e uma baita fritada de carne de cobra e tatu. Eu gosto mais de torrado e uma baita fritada de carne de cobra e tatu. Até de tatu, de cobra faz mal, mas que comilão. Nham, nham, nham. Comer, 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 comer. Comer no almoço um bife bem grosso, polenta, batata e arroz. Eu quero carne assada, banana amassada, com leite e sucrilho depois. Quero ensopado de frango, sorvete, morango, suspiro, pudim e manjar. Eu vou ficar numa boa comendo leitoa com broa depois do jantar. Eu vou ficar numa boa comendo leitoa com broa depois do jantar. Depois do jantar, será que vai dar? Não vai aguentar! Um, dois, três, comer, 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 comer. Por favor, depois dessa entrada, tome logo o seu lugar. Advogado de acusação do Natal de Jesus, tem a palavra. Dona Ceia. Uma observação, por favor. Para que não me confundam, o meu nome é Dona Ceia Natalina. Tá bom, tá bom. Dona Ceia Natalina. Ficou melhor. Eu gostaria de fazer uma pergunta para a senhora. A gente normalmente almoça, janta, toma café, todos os dias do ano. Por que a senhora acha que no Natal a senhora é assim tão importante? Se eu acho? Não acho, não. Eu tenho a certeza que sem a minha presença, o Natal não existiria. Senhor advogado, pense bem. O que seria do Natal se não tivesse aquele peru que sai do forno, quentinho, douradinho, com aquela farofa doce ou aquela farofinha salgada? Ah, vai me falar que não dá água na boca. E aquele leitãozinho pururuca? Olha, eu vou te contar. Não tem coisa mais gostosa. Sem contar o Chester, com aquele molinho de laranja e aquelas frutas. E ainda mais, seu advogado, pensa bem nas sobremesas que tem do Natal. Ai, tudo uma maravilha. Com nozes, com tâmaras, com damasco. Olha, seu advogado, eu sei que se não fosse a minha presença, a alegria do Natal não existiria. E olha, tem outra coisa. Afinal de contas, eu sou responsável por tudo isso. E olha, o senhor tem que ver que se não fosse... Por isso, com essa comemoração, as pessoas não ficariam de barriga cheia. Certo, certo. Então, a senhora afirma que a principal personagem do Natal é a senhora, então. As pessoas não podem ter outro motivo para comemorar, a não ser comer e beber, é isso? Me poupe de detalhes desinteressantes, né? Isso tudo faz parte de festa, tudo isso é Natal mesmo, não? Bom, doutor, senhor juiz, depois deste relato e da fome que me deu, não tenho mais perguntas.
Poupe-me dos detalhes. Agora com a palavra, advogado de defesa do Natal de Jesus. Meritíssimo e senhores jurados, prestar atenção na tremenda bobagem que foi dita aqui. Este é um outro tremendo equívoco que se comete nesta data, nesta ocasião. E numa ceia como apresentada aqui, não que eu seja contra a ceia, isso é bom até, mas o verdadeiro sentido do Natal, o nascimento de Cristo, é a última coisa a ser lembrada, quando lembrada. Pois na verdade a ceia só oferece comer, comer, beber, beber, às vezes mais beber que comer. E a senhora, dona Ceia, acha que é a pessoa mais importante no Natal? A senhora disse que é responsável por grande satisfação e alegria, só se for a satisfação da pança, de encher a barriga, porque o que a senhora me diz dos exageros que são cometidos durante a ceia, de pessoas que no dia seguinte passam mal, aquela ressaca tremenda que muitos se submetem por causa da senhora, mas o que a senhora tem a dizer sobre a ressaca das crianças que nada comeram, ressaca de barriga vazia, e que às vezes estão revirando as lixeiras no dia seguinte para tentar achar algo para comer? São só detalhes, né, doutor? Fala a verdade. Porque tudo isso faz parte da festa. Festa é festa, né? Agora, o que, que o senhor acha que um engovezinho não resolve numa ressaca? Sim. E também um sorrisalzinho para uma pança muito Protesto, cheia. Meritíssimo, está fora de ordem essa palavra. A senhora, por acaso, sabe dos ressentimentos, das intrigas familiares, de até brigas que uma ceia como a senhora pode proporcionar se o sentido não for correto? A senhora tem essa noção? Mas, dona Ceia, e quantos nessa cidade, neste país, não têm a oportunidade de ter uma mesa bonita como a senhora? Não podem ter uma ceia digna. Ao contrário, às vezes passam com o mínimo possível, por não ter recursos. A senhora não tem um sentimento no seu coração de tristeza por essas pessoas não poderem participar da ceia com dignamente? Olha, eu vou provar, eu posso mostrar para vocês e provar que essas pessoas amam a ceia. Vocês querem ver? Então, vamos a essa prova. Onde está a prova? Tudo bem, e você? Eu estou bem. Final de ano, tá bem? Final de ano, nem me fala. Mais uma vez, vou ficar em casa sozinho e comendo miojo. Sozinho? Você vai ser sozinho amanhã? De jeito nenhum. Cara, você vai lá em casa, estou te esperando lá amanhã, na hora da ceia. Vai ser a você, eu e minha família. Nós vamos cear junto, pode ficar tranquilo que a sua ceia não vai ser sozinha, você vai estar com a gente. Sério? Beleza? Beleza. Até amanhã, então. Legal. Você encontra lá amanhã, então, beleza. Tá? Beleza, obrigado, valeu. Viu? Valeu. Eu acho que eu vou me dar bem nessa. Nossa, gente, mas você tá quase no horário, hein? Daqui a pouco ele tá chegando. Já era pra ele ter chegado. Não, já tô com fome. Será que ano que vem ele vem, né? Tá demorando não, tanto. Fica tranquilo. Ele é pontual, eu conheço ele faz tempo. Ah, tá. A campainha. Marie, abre a porta. Bom dia! Tudo bem? Tudo bem? Olha, hoje eu vim pra me dar bem, cara. Não, fica tranquilo. Olá, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Só aguardando você pra servir. Que mesa bonita, hein? Puxa vida. Não, você não sabe da maior. Contratei um chefe francês pra servir a gente. Não! Sério? Sério? Puxa vida, hoje então não me dá. Posso mandar servir? Demorou. Manda bem. Monsieur Cali, por favor, pode servir a entrada. Com licença, senhores. Hoje temos um prato especial. Nossa. Le Seigneur, o livro aqui para o senhor. Esperei o ano inteiro para comer isso, gente, não vi a hora. Aqui está do senhor. Pelo amor de Deus. Aqui nós temos aqui Le Folies. Nossa, que delícia. E para a senhora, Le Seigneur. Você nunca comeu hoje, não. Come você vê. Com licença, quando apetite. Que delícia. Muito bom, pai. Uma delícia. Nossa, fazia tempo que eu não comia isso, viu? Isso aqui é a especialidade do Monsieur Cali. E tá fresquinho, né? Nossa, uma delícia. Bem selecionado. E aí, Pedrão, tá gostando? Tô adorando. Tá sensacional, tô adorando. Tem garfo e faca, viu? Ah, pode comer, fica à vontade. É que o negócio é tão chique que eu pensei que era com a mão mesmo. Foi feito especialmente pra você, cara. Escuta, tem alguma coisa pra beber? Tem. A nossa especialidade.
Monsieur Cali. Merci. Oba! É vinho francês? Não, muito melhor. É, o que é? Água da La França. É muito bom essa água, especialmente para o senhor. Essa água é uma delícia. Trouxe lá da França, pH altíssimo. Obrigado, Lucie. Nossa, com licença, senhor. Um brinde. Saúde, viu? Senhor. Nossa, que delícia. Senhor. Vamos brindar, gente. Muito obrigada. Vamos brindar, que tá uma delícia. Uma delícia. Nossa, a nossa ceia, que todo ano seja assim, feliz e com uma comida boa como essa. Uma delícia. Nossa, gente, essa entrada tava maravilhosa, hein? Muito delícia. Gostoso. Você não comeu nada, cara? Não, tá sem fome? Não, eu como devagarinho mesmo. Ah, tá. Mas isso aqui foi só a entrada, viu? Agora vem o prato principal. Tenho certeza que você vai adorar. Sério? Oba! Então agora eu acho que eu vou me dar bem, hein? Isso. Manda vir. Monsieur Cali. Com licença, senhores. Preparei um prato especial para o senhor. 10 horas de cozimento. Sente o cheiro, senhor. Delícia. Está bom? Com licença. Que delícia. O que temos aqui? Nós temos cenoura com brócolis. Nossa. Primeiro. Peraí. Nossa, olha. Ai, só, gente. Que maravilha. Isso aqui deve ser uma delícia. Nossa, sensacional. Tá até mole. Olha que delícia. Ai, você me ajuda? Ajuda. Cuidado. Eu seguro pra vocês. Vai lá. Ah, muito obrigada. Nossa. Isso aqui deve ser sensacional. Imagina 10 horas fazendo isso aqui. Tá uma delícia. Olha o cheiro. Que maravilha. Não, obrigado. Então, tá bom. Ó, especialmente pra você, cara. Fica à vontade. Pode degustar. Sensacional. Uma delícia. Divino. Tá muito gostoso. Parabéns ao chefe. Nossa, não, eu vou ter que contratar esse cara todo ano. Não tem jeito. Ele é muito bom. Muito bem cozido. O tempero, olha o gosto. E aí, Pedrão? Uma delícia, hein? Sensacional, não tem nem palavra. Nossa, que beleza. Bom, já estou satisfeito, vou embora. Vai, muito Pedro. Obrigado. Não comeu nada, cara. Foi um almoço muito bom. Obrigado, até logo. Tchau, tchau. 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 Todo ano será com a gente. Vou contratar Monsieur Cali, tá? E vou. Ele vai estar todo ano com a gente. Muito obrigado, viu? Com licença, senhor Pimentel. Pô, você gostou do meu prato? Oh, sensacional, não tem nem palavras mesmo. Então fiz um para um senhor para levar para a sua casa e comer, degustar na sua casa. Olha aí, ó, vai até ter que comer à noite, cara. Olha uma marmitinha aí, ó. Top, hein? Obrigado, viu, Pedrão? Muito obrigado. Até mais. Tchau. Tá vendo, gente, como ele gostou? Gostei. Na verdade, eu acho que ele adorou. É, com certeza. Jamais ele passou uma ceia com um chefe francês servindo uma comida tão gostosa igual hoje. Né? Sensacional. Alô, é do Habib's? Manda 50 esfirras de carne agora! O quê? Só tem de espinafre? Não! Querida, agora eu estou indo para a festa de final de ano. Vai estar lá o meu chefe, vai estar lá toda a diretoria da empresa. E tá parecendo que eu vou ser promovido. Eu não posso perder essa festa. Maravilha, amor. Que maravilha. A gente precisa dessa promoção. Então vai lá e se diverte, hein? Tá bom, falou. Ah, cuidado com a pimenta. Cuidado com a pimenta. Não vai passar mal, você já sabe como é que é seu intestino. E eu não quero ter que ir lá te buscar. Tá bom, obrigado. Falou, tchau. Muito obrigado por vocês terem vindo, viu? Nossa, muito bom, viu? Sensacional. Ah, obrigado. Obrigado. Vocês são generosos, obrigado. Obrigado pela presença. Muito bom. Ah, pessoal, cheguei atrasado. Pensei que você não ia vir. Patrão, mas o senhor tá lindo. Obrigado. Mais ou menos. Deixa eu chegar lá. Eu espero que vocês gostem do prato que eu gosto muito, meu prato favorito, que é comida mexicana. Comida mexicana. E eu gosto de muita pimenta. Você gosta de pimenta? Amo, adoro. Tem pimenta até no nome. Pimenta. Que é meu diretor. Eu
queria bater um papo, com licença, rapaz, eu queria bater um papo com você. É, pimenta, você gosta? Faz nada, você vê se não, pra caralho. Gosto. Então come. Eu estava pensando em sua promoção. Promoção, estava pensando na sua promoção. Gosta de pimenta? Ok. Pedro, eu estava pensando em da sua dedicação, do seu trabalho. Está se sentindo bem? Muito bem. Vai uma promoção? Isso, come mais um pouco. Bastante pimenta, adoro. Forte, não? Come mais um pouquinho. Tenho certeza que você gostou? Amei. Ok. Eu estava falando da sua promoção. Tá sentindo bem, Pedro? Suado? Não. Você tem certeza que você gosta de pimenta? Amo. É o ar-condicionado que tá vazando aqui em cima. Come mais um pouco. Sua promoção. Você não quer ir no banheiro, não? Um minutinho. Acho que ele tá passando mal, pessoal. É, será? Será que ele gosta de pimenta? Deve gostar. Deve gostar. Acha que ele comeu pra caramba? Metade do pote foi ele. Só ele. Enfim, mas vamos falar de negócio. Meritíssimo, esse Natal da Dona Ceia não é o que representa o verdadeiro sentido do Natal. Isto não é o Natal que Deus planejou. Sem mais perguntas. Sem mais perguntas. Obrigado, a testemunha está dispensada. Diante desse relato, precisamos fazer uma pausazinha para comermos alguma coisa, vocês não acham? Meritíssimo. Tem mais uma testemunha. Mais uma testemunha? Sim, uma criança. Uma criança escrevendo? Protesto, meritíssimo, protesto. Meritíssimo, eu prestei a OAB 18 vezes para me tornar advogado, e aí vem uma criança aqui e invade o tribunal para poder falar, não dá, bem, né? Bem, ordem, por favor. Ordem. Como é o Tribunal da Humanidade, que entre a criança, então, que seja rápido. Onde está essa criança? Então, com a palavra, o advogado. Bem, que se apresente e diga. Meu nome é Lorena, tenho 10 anos. Soube pela internet que essa audiência ia acontecer e quis dar a minha contribuição. Sou aluna da Escola Dominical da Borda e tenho aprendido muito sobre Jesus e que ele é o verdadeiro significado, não só da comemoração do Natal. Olha, seria importantíssimo que você, então, declarasse aos presentes, principalmente ao júri, o que é que você tem aprendido a respeito de Jesus. Em primeiro lugar, aprendi que o nascimento de Jesus foi anunciado muitos anos antes dele nascer. Desde Gênesis, lá no Jardim do Éden,
com o Messias que viria para vencer o mal que nos separou do amor de Deus. Então você está dizendo que Deus já havia planejado, mesmo antes dele nascer, já estava no coração de Deus isso? Sim, e quando estudamos a Bíblia, aprendemos isso e muito mais. Olha, querida, suas palavras são verdadeiras, eu creio nisso, mas infelizmente o seu depoimento é muito pouco. Há algo mais que você pudesse acrescentar? Espere, mas pensando bem, tenho outros amigos que também podem falar mais sobre isso. Eles não puderam vir, mas gravaram seus depoimentos. Podemos ver? Vamos ver, vamos ouvir. Na viagem que estamos fazendo pela Bíblia em Gênesis, também conhecemos a história de Abraão e sua família. E como Deus o escolheu para formar uma nação especial. E é deste povo que veio a família de Jesus. Quando a gente estudou os livros de Samuel, eu aprendi que Jesus veio da família do rei Davi. Desde que o mundo foi criado, Adão e Eva formaram uma família. E a cada história, aprendemos sobre os descendentes dessa família, passando por Davi até chegar em Jesus. Eu aprendi, quando estudamos sobre a Páscoa, que as pessoas passaram sangue de um cordeiro no alto das portas, para que o filho mais velho não morresse. Depois, Deus nos mandou o Cordeiro Definitivo, que morreu pelo meu pecado e o de todo mundo, Jesus. Olá, meu nome é Clarice de Almeida Gonçalves e eu queria falar um pouco sobre o que eu aprendi na escola bíblica. Que Jesus é o Filho de Deus, prometido desde o início. Ele nasceu de uma virgem e o pai dele era José. Ficou com medo no começo, mas ele recebeu uma visita de um anjo que disse a ele que seria o pai e salvador do mundo e deveria colocar o nome de Jesus, que é Emmanuel, Deus conosco. Ele é o rei dos reis até hoje e sempre será. Meritíssimo, estou satisfeito com o testemunho. Mais alguma pergunta, senhor advogado? Não? Agradecemos a criança, está dispensada. Mediante os relatos que ouvimos das quatro testemunhas, vamos agora pedir aos jurados que representam os cinco continentes que se reúnam, por favor, e votem de maneira consciente para decidir se o Natal de Jesus deve mesmo ser eliminado como motivo verdadeiro do Natal ou se deve prevalecer. Vamos ter um recesso, então, de alguns minutos. Quanta lembrança me traz o Natal, parte da infância que não volta mais. Árvores, luzes me fazem sonhar, sinto que algo precisa mudar. Onde está o verdadeiro sentido? Natal real é ter Jesus como amigo. A correria por todo lugar, tanta euforia me faz questionar se a humanidade entendeu o porquê de Deus enviar-nos tão lindo bebê. Real de comemorar com alegria o Natal, um sentimento de paz e de amor vem logo habitar nosso interior. Oh, aleluia! Sim, encontrei o sentido. Jesus.
Muito bem, agora vamos proceder à contagem dos votos. Escrevente, por favor, o resultado. O resultado, escrevente. É esse mesmo, minha filha, daqui. Vamos contar aqui. Muito bem, temos dois votos para que o Natal continue... Ah, não, que o Natal seja representado pela ceia, comércios, festas, presentes e etc. Temos dois votos para o Natal de Jesus, o Salvador de todo pecador, que é o maior presente que Deus deu ao mundo, mas temos também um voto em branco. Então, deu empate. Por gentileza, senhores jurados... Depois de tudo o que ouvimos, eu peço, por favor, quem foi que votou em branco, que se manifeste agora. Senhor juiz, representando o continente asiático, eu votei dessa maneira porque esse testemunho ainda não chegou em todos os países e ficou, então, difícil de tomar uma decisão. Mas se houver alguns testemunhos adicionais, isso me ajudaria... ao meu voto. Bem, tudo bem, nunca tivemos um caso assim, mas como o problema é de grande monta, eu vou aceitar a sua sugestão. Existe alguém dentre o público que gostaria de participar? Pois não, a senhora pode subir. Vamos ouvir esse testemunho. Por favor, senhora, que seja objetivo. Boa noite, senhor juiz. Boa noite, senhores jurados. Boa noite, senhores advogados. Boa noite, meus irmãos e queridos da borda, visitantes. Na verdade, não é um script, esse é o testemunho da minha vida. Há 10 anos atrás, mais ou menos, eu trabalhava na Academia Biorritmo e teve uma dinâmica. E esse professor que estava fazendo a dinâmica, ele mandou perguntar quem era o herói daqueles professores. E cada um ali, a maioria falou que era o Ayrton Senna, porque ele é um ícone do esporte. E eu pude dizer que, para mim, o meu herói era Jesus Cristo. Porque Natal significa nascimento, e o nascimento de Jesus divide a humanidade, divide a história da humanidade antes e depois do nascimento dele. E na minha vida também, Jesus representa essa divisão. Resumindo em tudo, eu acho que o principal da presença de Jesus na minha vida é que ele me instrumentalizou para servi-lo. Eu sou goiana, fui fazer, tinha uma profissão, só que Deus, aos 27 anos, me deu a chance de ser médica. Eu não fiz 18, como nosso colega aqui, mas eu fiz 15 vestibulares para medicina. E o Senhor não me deixou desistir em cada vez que eu não passava. E fui fazer medicina saindo de Goiás, no Rio Grande do Sul, com um filho de 4 anos, sozinha, deixei minha parentela e minha família. E o Senhor me capacitou, porque Ele tem um propósito para a minha vida. Então, entregar a vida a Jesus e ter Jesus na sua vida é um marco para que você seja um instrumento nas mãos dEle em todos os sentidos. Então, eu espero um dia que a Ásia, que é o continente menos atingido, um dia possa ser alcançado com essa mensagem transformadora, que transforma a vida efetivamente. E eu espero um dia, como médica, pisar em cada um dos continentes servindo ao Senhor. Muito obrigado, está dispensada. O senhor pediu mais uma testemunha. Alguém mais gostaria de se oferecer? Pois não, suba à tribuna. Lembrando a testemunha, ser breve e objetiva, dentro do nosso objetivo aqui dessa noite. Ainda bem que me deram a chance de eu me desculpar, né? Deus é perfeito. Bom, antes da minha conversão, o meu Deus, o meu dinheiro, era isso aqui, falso. Eu vivia uma vida que, para mim, o dinheiro era mais importante do que qualquer coisa. E sim, o meu Natal era comércio, era uma mesa farta, que no outro dia metade das coisas iam embora, para o lixo.
Mas quando eu encontrei Jesus, ele foi de fato um divisor na minha vida. Eu me converti, aceitei o Senhor como meu único e verdadeiro Salvador, e há quase 10 anos tenho uma vida em que isso aqui se tornou apenas um instrumento para que eu possa abençoar outras vidas. Mas o maior valor, o maior presente e tudo que representa na minha vida se chama Jesus Cristo. Ele sim é que merece toda a honra e toda a glória. Muito obrigado. Pode descer. Bem, agora acredito que temos elementos suficientes para uma votação concreta. Concordam? Concorda, senhor Ásia? Muito obrigado. Então, eu vou propor mais um recesso, que os jurados saiam e, por favor, votem de maneira consciente e escrevente, por favor. Podem retirar-se. 15 minutos, meia hora, para que decidam. Não poderia perder essa oportunidade, nesse momento, com todos reunidos aqui, refletindo sobre o nascimento de Jesus. Eu quero trazer a declaração de um anjo a respeito do Natal. Ele disse que ela daria à luz um filho, e lhe poria o nome de Jesus, porque ele salvaria o povo do pecado deles. Nesse contexto, falava da nação de Israel. Ora, tudo isto aconteceu para que se cumprisse o que fora dito pelo Senhor por intermédio do profeta Isaías. Eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho, e ele será chamado pelo nome de Emanuel, que quer dizer Deus conosco. O Natal é um momento muito especial para toda a raça humana, para todos os continentes. Jesus veio ao mundo, o próprio Deus se tornou visível. Ele, Jesus, é a imagem do Deus invisível. E ele veio não só para salvar a nação de Israel, mas o próprio profeta Isaías mencionou a salvação que alcançaria a todas as nações, todos os continentes. O meu desafio a todos é que, se você ainda não teve essa experiência com Jesus, de ter um relacionamento pessoal com ele, que tenha uma experiência de fé neste Natal, nesta data, falando com ele, colocando sua vida diante dele, e por um passo, um voto de fé, se dispondo a andar com esse Jesus, reconhecendo que só ele pode nos libertar de todos os nossos pecados. E aí nós encontraremos o verdadeiro sentido do Natal e da nossa vida. Muito bem, senhores jurados, já procedendo à votação. Escrevente, por favor, os resultados. Bem, agora sim, temos uma decisão unânime. Deixe-me anotá-la aqui. Muito bem, peço que todos, senhores e senhoras, fiquem de pé, e quero anunciar a sentença final, nesse momento. Podem aproximar-se, por favor. Resultado é o seguinte, atenção, agora nós vamos anunciar que o verdadeiro significado do Natal, que recebeu unanimidade dos votos favoráveis, que venceu neste tribunal da humanidade
e que deve permanecer para ser vivido de todo o coração por aqueles que o escolheram e por todos nós, com 5 votos favoráveis, ou seja, unanimidade, anuncio que o vencedor, Jesus, é o verdadeiro sentido do Natal. Uhul! Só na caixa! De equipe, foi um trabalho. Se vocês quiserem citar só um instante, a gente tem mais uma surpresinha ainda, rapidinho. Foi um trabalho de equipe, todos se envolveram igualmente, todos se empenharam igualmente, e a Deus toda honra, toda glória. Nós queremos realmente transmitir que o Senhor Jesus é o sentido de tudo que nós fizemos aqui, não só do Natal. Esperamos que vocês tenham aproveitado. Nesse momento a gente tem mais uma música, mais um louvor para tocar. Só que para isso eu preciso totalmente da compreensão da igreja. Não pode ficar ninguém sentado na frente e nem nos corredores. A gente tem que aguardar até ficar completamente livre. Marcinha, desculpe. Desculpa. Não pode ficar nenhum joelhinho para fora, tá bom, gente? Aquele joelhinho, você fica meio assim? Não pode. É, senão vai que bate, né? Tá bom? Glória a Deus, só na caixa. Podes me ouvir, sei que podes falar, sei que posso escutar sua voz, sei que podes curar, sei que podes fazer, sei que podes mudar. Faz o cego enxergar, faz o surdo ouvir, faz o
combati. Mas o Senhor jamais abandonou os que nos combati. É meu refúgio, minha fortaleza. Só como representante na alegria ou na tristeza. Creio em ti, Senhor, creio no seu poder. Creio no seu amor, tu me transformou. Salvou a tua unção sobre mim e purificou. Quero estar contigo sempre onde for. E andar contigo seja onde for. E falar contigo seja onde for. Seja onde for. Tua liberdade sempre está comigo. E é por isso que eu creio em ti. Glória a Deus. Não esquente. Branca Vida, Caio Vigão, Lucas. Artística, Bianca, Balé Contemporâneo, Ana Morassi. Pessoal envolvido no teatro, cada um, Senhor, aqui as crianças, os pais que trouxeram as crianças para se envolver, glória a Deus. Aleluia! Glória a Deus! Vou pedir para ninguém descer, que é para a gente tirar uma foto. Agradecemos realmente a todos os envolvidos, aos pais que deixaram seus filhos aqui conosco, ensaiando, trouxeram. Todos os ministérios, Ministério do Som, Comunicação, Libras, todos que estão envolvidos aqui. Obrigada, obrigada pela liderança, pela confiança, por nos dar essa oportunidade de nos expressarmos dessa forma aqui na igreja, com liberdade. Amém? Uma semana de vitória para todos. Uma semana de alegria na presença do Senhor. Amém? Em nome de Jesus. Vou pedir para os pais terem só um pouquinho de paciência, só para a gente tirar uma foto agora, pode ser? Aleluia, vamos lá. Selfie. Cadê o Eloy que eu contratei? Ah, tá aqui. Na cantina, temos arroz carreteiro.